Que saudade do meu povo! Dona... Eita! Na hora que você saindo. Tudo bem, dona Xeninha? Oi! Eita, tudo bem, Biru? Tá lembrado de mim? Não! Eu? Ah! É, prefeito da cidade! O candidato do povo! Sim! Ah, o candidato do povo, hein? Vocês são o povo que mora no meu coração. Tu sumiste tem 4 anos, tu já voltasse? É porque eu fui pra Amsterdã, fui passar um tempo lá. E outra, fui procurar coisas, benefícios pra nosso bairro. Deixar as coisas melhores aqui, né? E outra, eu lembrei logo de vocês, vocês moram no meu coração. Os meus eleitores eu amo todos, não tem um. Até os filhos que tá dentro da barriga que ainda vai vir, eu amo todos. Ah. E aí, Biru? Olha, vou dizer uma coisa, tu. Prefeito que vem na minha porta de 4 em 4 anos pedir voto com a cara mais lisa do mundo, dizendo que vai melhorar as coisas, viaja pra Amsterdã pra gastar o dinheiro e vem na minha porta bater pedir voto, eu não quero. Prefeito que ganha a eleição, entra no mundo, passa 4 anos fora e só chega na época da eleição de novo, eu não quero. Tchau. Bora se embora, Xaninha. Vai procurar outra casa. Viagem. Aqui você não tem voto, não. Nem aqui, nem na China. Eu tava querendo procurar coisas boas lá em Amsterdã. Ô, Bill. Oi. Isso é merda, é? Esse esgoto aqui tá 24 horas jogando merda na rua. Isso é o ano todinho. Desse jeito, meu? É o ano todinho. E ninguém conserta. Ninguém conserta, não. Quem que aguenta o fedor, não? Rapaz, é muita merda. É muita bosta jogando na rua aqui. Oh, bom dia. Oh, bom dia. Meus eleitores, eu não poderia deixar de vir aqui falar com vocês. Eu quero me eleger esse ano, agora fica mais 4 anos. Eu conto com o apoio de vocês esse ano. Ô, Marcon, não, Zé? Esse aí não é aquele prefeito que viajou pra Amsterdã, tá com 4 anos? Eu não conheço ele, não, mas acho que é. É ele mesmo, eu não esqueço dele, não. Olha, prefeito que não cobra das empresas responsáveis pelo esgoto da cidade, eu não quero. Olha, prefeito que vê a rua cheia de merda, fedendo, durante 4 anos e ainda acha a rua bonita, eu não quero. Mas prefeito que vem aqui só conversando besteira e não faz nada, eu não quero. Mas eu não fui com a cara de você, não. Bora se embora. Eu fui pra Amsterdã, eu fui procurar coisas boas pra trazer pro meu bairro, esse povo não entende. Olha aqui, olha que coisa maravilha. Eu quero ver a rua sujar toda a terra que tem aqui, essa água leva. Olha, não precisa você ir pra campanha, porque tá tudo limpo aqui. Eu quero me eleger esse ano ainda, eu vou contar com o voto do nosso povo. Será que vai sair peixe aqui hoje? Vai, pode esperar que vai sair neste ano. Tá bom, pô, eu tô aqui esperando mesmo que saia um peixinho. Ô, né? Meu povo, que saudade de vocês que eu tava. Tudo bem? O que vocês estão fazendo aí? Opa! Nós estamos aqui pescando aqui no bueiro. Opa, pescando? É porque abriu um buraco aqui, sabe? Aí ninguém ajeita, aí ó, nós estamos pescando aqui. Não ajeitaram? Peraí, eu tô reconhecendo o senhor. Eu também. Ah, eu rapaz! Eu sou o prefeito de vocês, eu amo vocês. Ele é aquele prefeito que sumiu. E ficou 4 anos fora. Aí agora tá aparecendo, né? É, tu tava onde mesmo? Eu tava lá em Amsterdã. Ah, naquele lugar chique. Chique, é. Caro, né? Sumiu esse tempo todinho, né? Rapaz, que negócio danado. É muito, mas eu não esqueci de... Eu tava lá, mas em momento nenhum esqueci do meu povo aqui. Ah, entendi. Aí tu lembrou agora, né? Não, eu lembrei de vocês aqui. Eu tô falando com todo o meu povo. E outra, eu tô contando com vocês. Eu quero a presença de vocês. Pronto. Pronto, eu também tô contando com o senhor aqui, ó. É pra fazer o serviço aí? Pra poder fazer esse serviço aqui todinho, sabe? Mas o senhor sumiu 4 anos atrás, rapaz. Como é que o senhor faz o serviço e o senhor sumiu? É porque eu tava lá, né? Como é que eu ia mandar falar com o povo aqui? Prefeito que some há 4 anos, que não tampa os buracos da rua, que deixa os buracos abertos na rua, eu não quero. É, e prefeito que vai pra Amsterdã também não quero, não. Mas eu fui pra Amsterdã procurar coisas boas pra trazer pra minha cidade. Rapaz, olha, a gente vai continuar. Vamos continuar. Vamos continuar pescando ainda? É. Pô, dá licença que a gente vai terminar de pescar aqui, viu? Tu desaparece da minha vida. Desculpa aí, viu? Tchau. Oi, eu conto com vocês lá, o apoio, viu? Tchau. Tem mais 4 anos, viu? Vamos ver se sai peixe aqui hoje. Vamos ver agora, vamos ver. Pedro, tô chorando hoje, não tá fácil, eu. 9 em cada 10 pessoas que passou por isso morreu. Ele tá alegrinho, né? Oxe, o que foi, Xaninha? Vai cair mesmo, né? O que foi? Confessa. Confessa. E se você negar, eu já sei de tudo. É o quê? É o quê? Quem é aquela mulher que tava com Zé? Oxe, sabe? Você sabe. Eu não sei. Não gagueja, não. Fala. Fala, porque senão eu vou contar a Bilu tudo também com as coisinhas que eu sei de você. É. Ah, se é... Fala.
Ela é de Recife, ela. Ah, de Recife é pouco. Eu quero saber quem ela é. Ela é uma das primas de Zé, que Zé banca ela aqui na cidade. Zé banca ela. Ah, ele banca ela. Ela vem de 15 quintinhas aqui, vale aí, pronto. Não digo que eu falei, não. E que mais? O que mais ele faz por ela? Não, ele compra feira, compra tudo pra ela. Tudo, tudo. Banca ela toda vez. Ela vem de 15 dias aqui. Tá bom. Como é que a senhora descobriu? Eu descubro tudo, Marconi. Eu descubro tudo. Eu sei quanto você também. No dia que me negar, eu vou e contar a Bilu tudo que eu sei. Eu já falei o que eu sei. Eu não falo nada pra Bilu, não. Eu já sei. Eu falei o que espero eu sabia. Espero que tenha contado tudo. É a verdade? Eu espero. Agora eu vou resolver com ele. Como? Meu pai, como é que ela descobriu? Se dizer. Ah, ainda bem que Nido Mago prestou o carro. Quem é? Eu já sei de tudo. E não negue, não. Negar o quê? Porque eu já sei de tudo. Eu só quero saber o nome e onde é que ela mora. Quê? Não tô com ninguém, não, minha filha. Não é você, não. Oxi. É Marconi. Marconi. Tem uma mulher aí que tá dando em cima dele que quer ele. Eu já sei de tudo. E você também sabe, se você não me disser. As coisas que eu descobri, você é tudo a magrela. Viu? Eu descobri um monte de coisa tua. Mas eu não sei. Como é que descobriu? Ah, meu filho, eu tenho minhas técnicas. Eu só quero saber o nome dela e onde ela mora. É Clotilde, mora na Rua da Quebrada, número 2. Eu sabia que era Clotilde, eu sabia. Agora tem uma coisa, se você não me disser, me disse tudo, me diga tudo. É que Marconi dá presente pro filho dela. Pra quem? Eu não sei, porque ele disse que parece com ele. Disse que parece com ele, ele disse que é como se fosse dele. Ele dá, toda semana dá uma cesta básica pro menino. E é? Tu disse tudo? Rapaz, eu vou trouxer as orelhas dela aqui pra trás. Mas não ficou com ela ainda não. Marcado de sair outro dia aí pra tomar um sorvete com o menino. Eu espero que você tenha dito tudo, porque eu vou dizer a Magrela. Eu não sei mais nada não. Vou dizer a ela tudo que você já fez. Não. Tá certo, né? Agora eu vou lá. Agora eu vou lá. Eu acho que ela descobriu tudo isso. Meu Deus. Não é possível, rapaz. Manda pra ela, chega aqui, não faz. Ah, chegou, meu filho, chegou. Que foi, minha garota? Pode confessar, porque eu já sei de tudo. Quem é a Ciazinha que tava aí dando em cima de Bill? Conta, porque eu já sei, é melhor contar, porque senão... Eu não sei de nada. Eu vou contar a Xaninha tudo que eu sei. Conta o que é a Xaninha? Ah, meu filho, eu sei de tanta coisa que você nem sabe. Eu não sei. Fala quem é, mulher, quem é? Eu não sei de nada. Sabe? Conta logo, eu vou chamar a Xaninha. Não, me chama não. Eu vou chamar a Xaninha e vou contar tudo. Então conta logo, que eu já sei de tudo. Só quero a certeza, diz. É certeza, conta a certeza. Quem é? Eu digo tudo. Pois diga tudo, vá. Eu falo tudo. Desembucha. É uma amiga que ele tem. Ah, uma amiga. É, ela mora fora um pouquinho, vem aqui e ele dá ajuda ela. Porque eu não sei, deu vestido, deu tudo a ela. Ah, ele dá presente a ela ainda? Dá presente, sim. Dá dinheiro? Eu pergunto dinheiro, é minha amiga, tá? Ah, amiga. Mas não diga nada dele, nunca faz ele não, pelo amor de Deus. Ah, vai se zangar com eu. Tu bota teu bigode de moio, viu? Bota teu bigode de moio, porque, oi? Não fale nada. Se tu souber mais alguma coisa, tu diz logo. Não vai falar nada, Xaninha, não, viu? Tu se liga, velho, tu se liga. Mas agora pra resolver o problema é com o meu. Chegou, tô suada, olha. Eu tô vendo. Rapaz, essa técnica é só botar uma pressãozinha que ele diz. Pois diz? É. E tu faz o quê? Fui lá, casa da Benita. Fui lá, disse um monte na cara dela pra ela parar de estar pedindo coisa do marido dos outros, que ela quisesse um marido, arrumasse assim um que... Bem feito! O meu já era meu casado, quebrei tudo lá, assim, virei a mesa e ela... Ela tem que ser assim mesmo. E tu, Marcela? Oxente, eu além de ter ido atrás dela, mandar ela criar vergonha na cara, também tenho conhece e não volta mais nada. Eu acho que a minha esqueceu até onde era a rua. Eu fiz mais prato. Eu telefonei, achei na agenda dele. Mentira, que ele teve umas amigas. Liguei pra ele, digo, ó, pilantra! Tem vergonha na cara, larga o marido dos outros em paz. Vê se vai procurar um pra tu. E ele, botei de castigo, ele não vai passar. Oxi. Vai passar um mês ou mais sem sair pra canto nenhum. Mas conta lá com as orelhas da frente pra trás. Imagina. E Binho tá dormindo. Já tá dormindo.